Olá, meus amigos, um grande abraço a todos e hoje tem voo aqui na coluna drone do DJI Mavic 2. Muito obrigado para você que está junto com a gente aqui na Coluna Drone, obrigado pela sua participação aqui no nosso canal, através do seu like, através do seu comentário, através também da sua inscrição, que é tão importante. Você que está chegando agora, muito obrigado pela sua presença, se inscreva aqui na Coluna Drone, toda semana tem vídeo novo aqui para vocês, tá bom? Vale muito a pena você se inscrever, porque a gente vai mostrar vários vídeos sobre essa máquina tão fantástica. Essa máquina não, esse sistema... muito bacana mesmo, que vale a pena você conferir. Moçada, é o seguinte, ó, no vídeo de hoje nós vamos mostrar então, fazer alguns voos, alguns testes em voos dinâmicos aqui dessa máquina aqui do DJI Mavic 2. O objetivo não é mostrar a qualidade da câmera, né? Até porque já é final de tarde, né? Já, embora que isso não é problema nenhum, lusco-fusco, não é problema nenhum para esse drone aqui. Às vezes você consegue até fazer uns shots bem interessantes, muito bacanas com essa máquina aqui, tá? Eu me referindo principalmente a questão assim, que eu vou mostrar aqui um pouquinho das características dinâmicas desse drone. Ou seja, vou fazer decolagens, pouso, curvas, né? Pra gente ver como é que ele se comporta, né? Eu vou usar essa partezinha aqui, esse negocinho verde aqui, que eu esqueci o nome agora, para poder aqui preservar aqui, porque o trem de pouso aqui do drone, porque o proprietário da máquina realmente é bem cuidadoso, deixou o drone, ó, fantástico, nem os pezinhos estão usados, tá bom? Então vou deixar aqui, não, aí por enquanto eu não tenho um land pad, tá bom? Bom pessoal, então vamos lá, vamos fazer então um vídeo aqui com o Mavic 2, lembrando que esse vídeo não é de qualidade de câmera, não é para você avaliar a qualidade de câmera com esse vídeo, porque a minha máquina, meu computador é muito simples. Eu não tenho um computador suficiente para editar vídeos com resoluções mais altas. Bom pessoal, então vou deixar aqui as imagens para vocês, vou colocar aqui a minha headcam e vamos aqui acompanhar um pouquinho os voos aqui do DJI Mavic 2. Vale muito a pena conferir, pessoal, porque ó, baita máquina, certo? Se liga na coluna que agora a gente vai ver. Muito bem, pessoal, é o seguinte, eu vou agora mostrar para vocês como é vantajoso você ter o Smart Controller. Por quê? Estamos aqui com o drone, a única coisa que você precisa fazer é o quê? Abriu aqui, ligou o Smart Controller, ligou o drone, apertou, segurou, olha lá, reconheceu, go. Olha só como vale a pena ter esse Smart Controller. Pronto. O drone simplesmente, pessoal, ele já está conectado, prontinho para voar. Durou o quê? 30 segundos. Olha, realmente vale muito a pena, tá certo? Bom, então, para fazer a decolagem, muito simples. Você pode ter duas opções de fazer a decolagem. Ou você faz através aqui do Smart Controller mesmo, que faz fazer aquela auto take-off, que a gente vai fazer já já. Ou então você pode fazer a decolagem dele, fazendo a decolagem tradicional, manual mesmo, que é a que eu mais gosto, tá? Bom... o drone está aqui bonitinho, vamos acionar os motores, vamos dar um pouquinho de motor, ó. Olha lá, ele marcou, acabou de marcar aqui o home point, ele deu aquela piscada assim, mostrando assim, ó, então esse vai ser o ponto de decolagem, ou de retorno, né, de pouso. Pessoal, eu preciso falar uma coisa para vocês, quem já está usando drone, já usa drone, já voa com drones há um pouco mais de tempo, fica impressionado com o baixíssimo, ultra baixo ruído desse drone, dessa máquina. Gente, eu tô aqui a menos de um metro aqui do drone. Sabe aquele ronronar gostoso? Gente, é impressionante. Vamos colocar aqui um pouquinho pra direita, ó. Vou dar um pouquinho de controle aqui pra direita, pra mostrar pra vocês aqui ele em suas, assim, fazer um walk around nele aqui, né? Olha a precisão desse drone. Cada milímetro que você move, ó. Gente, não, realmente eu tô, na moral, eu tô impressionado. Desculpa aí pela minha
empolgação, mas não tem como não ficar empolgado com uma máquina dessas, viu? Realmente, pessoal, lindo, lindo, lindo esse drone. Olha só, mais uma vez, pessoal. Não, isso aqui eu achei super bacana, ó. Vou dar aqui um milimetrozinho, ó. Não, realmente. Agora vamos fazer o seguinte, ó. Vou subir um pouquinho mais. Vou dar stick e soltar pra gente ver a frenagem dele, tá? Pra frente lá, tá? Soltei. Olha que beleza, gente. Vamos voltar aqui, ó. Vamos ver se eu consigo fazer agora de lado aqui, ó. Deixa eu virar ele pra cá. Deixa eu ver. Não, vou virar pra cá, que é melhor. Que tá mais aberto, mais livre. Vamos lá. Velocidade, pitch, solta. Incrível, incrível, incrível. Vamos de novo, agora pra cá. Isso aqui é interessante, pessoal. Por que é interessante um drone ter essa precisão toda? Porque se você tá voando, de repente você viu algum obstáculo, você consegue parar antes, entendeu? Então vamos lá, ó, deixa eu dar um pouquinho pra trás, que tá bom. Pra cima, ok. Então vamos lá, ó, pitch forward. Soltei. Olha, questão assim de 1,5 metros, não chega a 2 metros, pessoal, de parada completa da aeronave no pitch máximo, ou seja, no pitch forward, tá? Vamos ver aqui pro lado, deixa eu ver se tem alguma coisa aqui, não tem. Vamos colocar aqui, ir mais um pouquinho mais pra direita, pra garantir mais espaço, tá? Deixa eu olhar de novo, ok? Vamos lá, de novo, agora fazer o teste, agora lateralmente. Soltei. Meu Deus do céu. Vamos lá, forward. Uhul! Vou abrir um pouquinho para a esquerda. Uma curva bem lazy, bem tranquila. Lembrando que aqui eu já voo há muito tempo, pessoal, muito tempo mesmo. Então já conheço aqui, mesmo conhecendo aqui os obstáculos, eu sempre dou aquela olhadinha. Sempre forward aqui, ó, fazer uma curva aqui, derrapagem. Gente, é impressionante. Você dá um milímetro aqui que você dá aqui no smart controller, né, no controle do drone. Ele dá um milímetro lá também no drone, é impressionante. É lógico que eu tô exagerando um pouquinho, né, não um milímetro, mas... Só para vocês terem uma ideia, deixa eu fazer aqui uma passagem de alta performance aqui. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Cuidado também com pássaros, né? Vai saber, né? Olha, realmente, pessoal. Agora eu vou dar uma derrapadinha pela esquerda. Pela direita, melhor dizendo. Ótimo. Ótimo, ótimo, ótimo. Ah. Olha, pessoal, sinceramente, vamos aqui agora ver aqui o Punch Up, tá? Lembrando que isso aqui não é um drone racer, tá? E por não ser um drone racer, não espere punts, tá? Mas vamos simular aqui um punch com ele, tá? Vou dar full throttle, tá? E vamos ver aqui a resposta do drone. Subindo igual. Puta, mano, como eu gosto disso aqui, velho. Nossa, meu Deus do céu. Olha, pessoal, na moral, viu? Maravilhoso. Vamos lá. Pela esquerda, um pouquinho pela esquerda, um pouquinho pela direita. Vamos supor o seguinte, você precisa fazer um deslocamento de 50 centímetros. Será que eu consigo com a precisão desse drone? 50 centímetros. Gente, olha, sinceramente, pessoal,
Realmente eu estou encantado. Realmente. Olha, vale. Você que quer um drone assim, bom, mas bota bom mesmo, assim. Tá aqui, ó. Bom, agora vamos fazer o seguinte, ó. Nós vamos pegar o drone, vamos colocar ele, afastar ele, tá? Deixa eu botar aqui pra vocês verem. Eu sei que vocês curtem ver a imagem do drone voando. Eu também, tá? Eu também gosto muito. Agora nós vamos fazer o seguinte, nós vamos fazer... deixa eu ver quanto tempo de bateria, 68%, tá excelente. Nós vamos fazer um voo um pouco mais afastado e vamos acionar aqui o autoland, tá? E vamos cancelar esse autoland antes do pouso, tá certo? Vamos lá? Vambora. Vai lá, queridos, subindo um pouquinho. Ó, na moralzinha, tá? Na moralzinha. Olha só. Vamos lá. Vamos afastar um pouquinho. Vamos lá para a região ali do estádio. Lembrando, tá, pessoal, o estádio está fechado. Nós estamos em um momento de estádio fechado. Eu já reparei aqui, não temos nenhum tipo de linha de pipa. Eu vim para cá justamente por causa disso, tá? Temos um pipa ali, mas já está muito mais alto mesmo, tá? Então, ó, as imagens do estádio aqui. Vou sair um pouquinho pela direita aqui. Alright. Bom, vamos supor o seguinte, ó. Beleza. Cheguei aqui com... Nossa, que fantástico, cara. Gente, ó. É assim, você consegue fazer um enquadramento das imagens aqui, do que você precisa, assim, com uma precisão cirúrgica. Realmente, pessoal. Assim, é DJI, não adianta, cara. Na moral. Bom, vamos lá. Então, ó. Fazer aqui, vamos ver a precisão dele, né? Ele tá afastado aí uns 100, 300 metros. Então vamos lá, vamos dar um return. Auto land. Slide to return home. Beleza. O proprietário do drone, ele, assim como eu, né? Ele também setou, já deixou aqui setado o drone retornar a 80 metros, né? O return to home dele ser de 80 metros. E eu acho essa altura muito prudente. Por quê? Porque é o seguinte, não coloque, pessoal, return to homes extremamente altos, 300, 400 metros de altura. Porque se você perder o seu sinal, ó, igual, por exemplo, ó, tá passando uma aeronave aqui. Tudo bem que essa aeronave tá 1.500 pés, mais ou menos o corredor aqui deve ser uns 1.500 pés de altura. Mas assim, você evita de repente ter um problema assim, né? Se dá um problema com algum helicóptero, alguma coisa assim, tá? Então, vai setar o return to home, ó, já tá aqui, ó, nossa! Vai setar o return to home, então coloca esse return to home pra voltar mais ou menos aí entre 80 e 100 metros, que aí você deixa uma altura muito segura, muito boa mesmo, pra você, pra no caso aí tiver algum helicóptero, alguma coisa assim, tá, pessoal? Eu vou cancelar aqui o return to, o pouso dele, porque... o land pad, meu land pad ali, vamos dizer assim, ele tá muito próximo aqui do carro, tá? Como o drone não é meu, então eu vou cancelar ele. Mas ó, fantástico, tá excelente, viu, pessoal? Lembrando que eu fiz aqui várias curvas, várias coisas aqui com o drone, mas está realmente muito bom. De parabéns o Mavic 2, tá? Virar um pouquinho pra cá, bem mais alto que o poste. Esse poste deve ter uns 2,5 metros. Beleza? Vamos fazer agora vamos ver aqui a questão do autoland. Vamos ver se eu consigo fazer o autoland no drone. Então eu vou deixar ele mais ou menos aqui em cima aqui do land pad. Deixa eu ver se eu consigo aqui. Vamos lá. Fazer o pouso aqui com ele, vai. Vou fazer na mão mesmo, porque começou a ventar. Olha lá. Segurou. Ai, meu Deus. Bom, pra finalizar, então, fazer um auto take-off. A luz já foi. Vamos fazer um auto take-off rapidinho.
53% de bateria. Clicou aqui, segurou, slide. Perfeito. Ele, ó, uma coisa também que eu achei interessante é que o auto take-off dele não é aquele auto take-off exagerado de 2 metros de altura. Você vai fazer uso dentro de espaços um pouco mais confinados, então um lugar que tem muita árvore e tal, 2 metros de altura às vezes pode ser muito, tá certo? Então é ideal mesmo que seja isso, essa altura aqui. Tá excelente, você livrou o drone do efeito solo. Ó, fantástico. DJ aí, parabéns pela máquina, viu? E parabéns aí o proprietário do drone também. E parabéns aí a os caras que projetaram isso aqui. Realmente é uma baita de uma máquina. Moçada, eu só tenho uma palavra para dizer a respeito do voo desse drone. Incrível, sem exageros, tá? Extremamente previsível. Ele transmite uma segurança, uma confiança muito grande mesmo, né? Outra coisa, extremamente silencioso. Você tá aqui ele tá aqui do lado, você não tá ouvindo nem direito o barulho dele. Realmente, pessoal, é uma baita de uma máquina. Olha, eu fiquei impressionado. Previsível, o voo dele é extremamente fluido, não é aquele, não fica dando aquela chacoalhada que a gente está acostumado em outros drones. Não, esse drone aqui realmente vale cada centavo do seu investimento, tanto para você que quer usar no consumo aí diário e tal, ou então para você que precisa de uma máquina de confiança mesmo para o seu trabalho, para o seu negócio. Excelente opção. Aonde é que eu encontro esse drone aqui? Na Drone Livre. Vale muito a pena você conferir lá. Vou deixar o link aqui embaixo, como vocês já sabem. Ligou lá, fala que você veio através aqui da Coluna Drone, que ele vai arrumar, vai conseguir para você o melhor preço. Simplesmente isso, o melhor preço. Beleza? Então, ó, liga lá na Drone Livre e, por favor, fala que você veio aqui da Coluna Drone. Drones 0 km, novos, zero ou então usados, liga lá que você vai conseguir o melhor produto para você, tá certo? Bom, eu vou ficando por aqui. Muito obrigado pela sua presença aqui. Muito obrigado por você ter assistido o vídeo. Não esqueça, por favor, de se inscrever aqui no canal, deixar o seu like e a notificação também. Deixa seu comentário, que vale muito a pena. Pessoal, muito obrigado. Curte drones, gosta do assunto, então se inscreva aqui na Coluna Drone. Toda semana tem vídeo novo aqui para vocês. A gente se vê, claro, no próximo vídeo do Mavic 2.